Fala rapaziada, beleza? Tamo junto, tá iniciando mais um vídeo e nesse vídeo quero me apresentar, sou JH do Pássaro de Fibra e hoje a gente vai falar de um remédio que eu uso e que levanta, fogueia, pra mim, levanta defunto, isso mesmo, levanta defunto. Muitas pessoas, elas fazem do jeito que tá para fazer, mas eu tenho um jeitinho diferente e um tempo diferente para poder dar esse tipo de remédio. Não, medicamento e suplemento. Isso mesmo. Hoje eu tenho para você, para levantar defunto e foguear seu trinca-ferro, o melhor suplemento nessa época que seu trinca-ferro vai sair da muda. Você vai ficar comigo e eu vou dizer para você num passo a passo como que você vai conseguir utilizar e qual é esse suplemento. JH, mas você vai dar esse suplemento agora? Sim, mas lá está dizendo, o que está dizendo, eu não sigo o que está dizendo. Eu sigo a cartilha do livro 45, que diz desse jeito: o que mais é propenso a fazer o que está muito escrito, com certeza não dá certo. Você tem que ter a manha, olhar, perceber. Às vezes não é o que está marcado, às vezes você der menos do que está marcado e descobrir por que você tem que oferecer e que hora você tem que oferecer, tá bom? Então tenho aqui o melhor suplemento para levantar defunto, foguear o seu trinca-ferro, principalmente para os que já saíram da muda. Ó, papai usou, vovô usou, e vovô me dizia: filho, isso não tem coisa melhor. Eu falei assim: é mesmo, vovô? Ele dizia: sim. Isso daqui eu dei pro meu coleiro e ele ficou tão fogoso que de manhã cedo ele acordou fazendo tchá, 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 tchá. Eu falei: pro coleiro, vovô? Ele disse: pois é. Então o meu avô não sabia explicar que o pássaro tinha acordado diferente, não só porque ele tratava bem, mas porque também ele deu esse tipo de suplemento quando o pássaro tinha acabado de secar a muda e já estava começando a cantar de novo. Então tem uma senha. Primeiro, o seu trinca-ferro vai terminar a muda, vai secar a muda e depois você vai dar esse suplemento que eu vou falar. Você tem que ficar comigo aqui que ainda tem uma coisa para te contar até o final desse vídeo. Agora, tem muita gente que quer dar um medicamento quando está lá em cima, ou quer dar um suplemento quando já está em cima da hora. Esse aqui não, eu vou te passar certinho tudo que você precisa de saber. Você sabe qual é o suplemento que é? Tá aqui, ó, o Avitrim Reprodução. Esse daqui, olha, esse daqui é top, é diferenciado. E eu vou te falar por quê, vou dizer para você como você vai oferecer e quando você vai oferecer. Vem comigo, pai. Então, pessoal, esse medicamento que está aqui, o Avitrim Reprodução, ele é um medicamento, um suplemento, que ele tem uma bula aqui dentro. Sim, ele vem com uma bula aqui dentro explicando para você como que você tem que oferecer. Vou falar dele porque ele me ajudou bastante, principalmente um pouquinho antes de começar a temporada. Todos os dias, não, a cada 3 dias eu dava 2 gotinhas. A cada 3 dias. Passava 3 dias, eu dava 3 gotinhas. Para você aí que cria trinca-ferro, 3 gotinhas. Para você que cria coleiro, 2 gotinhas. Qual é a desse medicamento, desse suplemento? Por que ele é bom? No que ele ajuda? O que ele faz? Bom, vou explicar isso para você agora. E se você puder pegar um papel e uma caneta, vai ser melhor ainda. Esse aqui, ele é formulado
cuidadosamente. Sabe para quê? Para contribuir no fortalecimento do sistema do pássaro. O que acontece? O pássaro ele fica imune a algumas doenças, ele fica mesmo que fortalecido para passar por alguns períodos. Esse período de calor agora, então ele é maravilhoso. E o que mais? Esse medicamento que está aqui na minha mão, o Avitrim Reprodução, ele garante as condições ideais para que também você tenha sucesso na reprodução. Então, além dele deixar o meu pássaro protegido, ele também ajuda na reprodução. E se ele ajuda na reprodução, é claro que também a reprodução ela está ligada ao período de canto, não é? Então, se ela ajuda na reprodução, ela também vai ajudar no canto. Soltar o canto, ficar com o canto mais vigoroso. E terceiro, tem tanta coisa nesse suplemento, tem tanta coisa, que se a gente fosse fazer uma live exclusiva, eu tenho que fazer um canal exclusivo para fãs, para a gente poder discutir mais a respeito disso. Eu estou pensando, não sei, gente, a gente ainda vai ver. Olha só, pessoal, contando com a presença de duas coisas muito importantes, selênio e vitamina E, que combate os radicais livres e auxilia na imunidade do seu pássaro. Tenta entender o que eu quero te falar para você. Ele protege o seu pássaro, ele livra seu pássaro de algumas coisas que ocorrem dentro da gaiola, ele dá imunidade para o seu pássaro, ele combate diversos tipos de doença e ainda prepara o seu trinca-ferro para poder cantar bonito e fogoso. Eu fiz vários vídeos o ano passado, pertinho do final da temporada, para poder mostrar esse medicamento que muitas vezes é esquecido, não é comprado. Olha, se você der 2 gotas, 2 gotas, uma vez por semana, 2 gotas para o coleiro, depois você me fala, principalmente para a fêmea, também é muito importante. Se você der 3 gotas, uma vez por semana, para a fêmea do trinca-ferro e para o trinca-ferro, depois você me conta. Vai levantar defunto, vai foguear seu trinca-ferro e vai deixar ele, aceso que nem uma brasa. Paciência tudo.